Ô, seu Silvestre, bom dia. Bom dia. Disseram que o senhor vai escovar café hoje? Eu vim atrás, eu vim correndo aqui. Ah, eu tava querendo ir até lá cortar umas bananas lá, mas. Ué, a Penha falou que o senhor ia escovar café? Sei se eu vou. Escovo também. Escova. Onde que é o cafezal seu? É lá que é onde nós fomos lá que é. Ah, legal. Posso pular esse arame aqui? Pode, eu Não vou tem abrir. choque aqui? Não. Então eu vou pular. Eu vou abrir aí. Vou dar um bom dia pro senhor. Falaram que o senhor ia sair cedo, eu falei assim, nossa, deixa eu madrugar lá. Bom, nós tem que cumprimentar de longe, né? Ah, é. Bom dia, mantendo distância. Que bom encontrar o senhor vivo, saudável. Ah, graças a Deus, hein? Sobrevivemos, né? Sobrevivemos. Tá bom. O senhor tá se arrumando ainda aí? Tô tomando café agora? Legal, eu já tomei o meu, viu? Já, né? Já. E aí, então dá tempo de eu ir na Dona Lazinha, seu Miguel, Ah, ou não? dá. Disseram que vocês queriam semente de arroz, eu trouxe aí. Semente de arroz? É? Ah, então será que é o seu Miguel que pediu? Acerta é ele, né? Ah, então é ele. O senhor não mexe com arroz? Não, eu acho que eu até tenho semente de arroz, mas nem sei que jeito que tá. Que já tá velho, já. Já tá velho, já é muito velho. É, olha. Paremos de plantar, né? É, mas parece que o seu Miguel tá querendo. Ah. E as coisas, como que tá? Ah, tá indo aí, ó. Tô Olha lá. fazendo construção aí, ó. Tá fazendo construção. Cadê o museu? O museu vai vir aí. O museu vai vir ainda? Vai. Ou só vai deixar para as outras gerações fazer o museu? Ah, eu acho que eu vou deixar mesmo, viu? Tá devagar, né? Tá devagar. Mas a horta tá bonita ali, hein? Tá bonito. Que lá é alface ou Tem uma chicória? alface bonita Alface, aí. né? Plantei alface, plantei repolho. Legal. Então eu vou lá em cima lá dar um bom dia para a turma. Daqui quanto tempo mais ou menos você vai? Ah, vou esperar esquentar um pouco. Ah, é? Nossa, então eu corri à toa. Acordei 5 horas. Se for muito cedo lá, é bobagem, lá é muito frio. Ah, lá é mais frio ainda, É né? frio. E nós vai de variante, mesma coisa? A variante eu troquei o motor dela, então ainda tá em teste. Ah, é? É, eu pus outro motor nela. E aí, nós vai que carro? Nós vamos na Brasília. Nós vai de Brasília? Cadê a É, Brasília? Brasília tá lá no porão. Tem um porão aí? Tem um porão aqui embaixo. Nossa, eu nem reparei. Ah. Você não mostrou ainda isso aí. É. Essa parte você não mostrou ainda. Eu vou lá então dar um bom dia para eles. Daqui a pouco eu volto aí então. Ah. Quando tiver bem quente, né? Quando der para tirar a blusa já. É, depois 7h30 por aí. Ah, tá bom. Então daqui 1 hora mais ou É. menos. Tá bom? Tá bom. Tá, João. Até já então. Até já. Ah, deixa eu filmar a horta que eu falei dela, né? Esse alface aqui é pro gasto seu, né? Bom dia, dona Lazinha. Bom dia. Bom dia, tudo bom? Tudo bom, graças a Deus. Só que tá frio, né? Tá frio, tem que trabalhar dentro aí. Ô, dona Lazinha, só pra falar pro senhor, eu já tomei café, viu? Eu tô burro, mas tô levantando. Ô, seu Miguel já acordou? Já? Eu já falei com o seu Silvestre lá. Daqui uns 40 minutos ele tá subindo lá. Porque ele falou que vai esperar esquentar. Ah, mãe, então não tem que trabalhar dentro, né, mãe? Ah, porque. Ah, não, mas tá frio, mas dá pra aguentar aqui. Ô, louco, mas que isso? Mas não precisa tanto também, né, tio? Eu quero ver o seu Miguel que eu trouxe um negócio aí pra ele. Ah, tá. Ô, Miguel. Aí, seu Miguel. Bom dia, Xaxu. Bota uma roupa que aqui tá frio. Tá frio nada. Tá. Olha a caixa vestida errada. Nossa Já foi Senhora, seu pra trás? Miguel. Bom, dessa vez não fui eu que falei, né? Que da outra vez o povo encheu o saco meu, falou, Chico, fica reparando na roupa do homem. Vai trocar lá, seu Miguel. Tá meio frio, né? Foi buscar a blusa. O homem que der essa caixa calita pra trás, não tá? Pois é. Agora a camisa já é outra. Eu vi que o senhor trocou da última vez, não é? Vocês estão bem, gente? Não é? Graças a Deus, né? Graças a O Deus. bairro tá fedido agora. É. Tá fedendo a coisa aí. Mas o bairro aqui tá virando cidade, né? Tá tudo asfaltando ali na chegada. Nossa Tá. Ah, você Senhora. viu, né? Eu vi Chegando. os bloquetes. Ô, seu Miguel, eu fiquei sabendo que o senhor pediu semente de arroz. Ah, é a Penha, eu não pedi não, a Penha tem. Ah, é a Penha? É a Penha. Ela falou que era vocês, É, cara. ela falou que é pra mim, né? É, Aí mas. eu que tenho que plantar, né? Ah, você que tem que plantar. É, sem vergonha, Penha. Então, o seu Vicente falou que Legal! essa semente aí é de 2 anos, mas ele acha que tá brotando ainda. Arroz sequeiro? É arroz sequeiro. Dá mais aí, deixa eu ver. Quer mais Arroz aí? sequeiro.
Eu ia deixar no Silvestre, mas ele falou que não foi ele que pediu. É sem vergonha. Não, a Pen que queria. A Pen que queria, mas assim, é que eu falei pra ela assim, nós plantávamos. Planta um pouquinho aí pra ver o que acontece. Pra ver o que acontece, né? Mas isso aí dá bem arroz, hein? Aquele ali também. Tá boa a semente ainda não? Tá. Tá? Tá durinha. Ah, legal. Foi o seu Vicente. Vocês viram o vídeo dele, né? Ah, eu conheço mais ou menos o seu Vicente. O seu Vicente que faz peneira, faz jacá. Ah, tá. É o concorrente do seu Miguel lá. Ele mandou de presente pra vocês, viu? Nossa, fala pra ele, muito obrigado. Foi ele que tá? Deu, é. Nossa, fala, Chico, que beleza, que benção. Aí não é planta na beira aí. São Miguel, você vai subir lá hoje, se eu soubesse, não vai nada? Acho que hoje não vou, não. Hoje não. Domingo? Por que, Miguel? Você não vai de carro, Miguel? Vai de carro? Eu preguiço trabalhar. Ah, não é mas trabalhar, você não precisa não. Trabalhar, você fica conversando comigo lá enquanto o Silvestre vai, trabalha. Vai pra você passear, rapaz. Ah, ele falou que vai cortar banana só. É? Daí eu falei, mas não ia escovar o café? Ele falou, não, a gente escova lá pra você ver, então. Eu acho que ele não vai trabalhar também, não. Não vai, né? Ele vai de Brasília hoje, que a variante tá com o motor amaciando. É, foi um motor velho aqui lá. A variante tá com o motor ruim. Vou mostrar a semente do arroz pra turma. Ô, seu Miguel, como que o senhor planta arroz? Conta pra nós. Ah, quando eu plantar de máquina dessa de mão. Sei. Tá. E como é que época do ano que planta? Arroz é plantado em novembro. Novembro? É. No, esperando bem chuva mesmo, então, né? Tem, agora diga até a nossa tá seca aí. Faz tempo? Chadão até pula pra cima. Faz tempo que não chove? Vai. Mas agora nem mais, tem mais, agora planta na mão mesmo. E aí vai o quê? Uns 6 meses pra granar? Aí não tem de frio que arrancava arroz. Cortar arroz? Eu botei arroz esses tempos. Faz tempo que você não planta, hein? Tá me lembrando. Não, porque eu acho que ele não plantava, não. Tu plantava, é meu pai. Papai pegou. É, aí ele plantou sim uma mas vez. Mas plantava arroz aqui em casa. Então, quando o pai... 20, ó, porque de arroz. Então, nessa várzea aqui embaixo, né, que você falou? É, ali, né? Vai pegar uma mão de arroz, daquele arroz agulha. Sei. Faz tempo que eu não vi daquele arroz. E plantou ele na horta, um punhadinho. E foi, né? Não vinha assim plantar mais. Foi dando semente. É, tá aumentando. Agarrou esse aqui, eu nunca plantei, não. Eu tô vendo o senhor comer aí esse arroz, esse aí pode comer, né? Porque não tem veneno, né? Ah, esse é duro. Pode, porque até a parte do arroz aqui ainda, por causa disso que o arroz estragou aqui, ó, tá vendo? É não estraga tudo, não. Aí, ó, não estraga mesmo, mas tem essa aqui, tem umas painhas no meio. É aqui, ó. Isso aqui é a painha do arroz. Como que vocês batiam o arroz, o donazinha? Batia no banco, assim, igual a mesa aqui, ó. Ah, foi assim que ele fez também. Fazia o banco assim, o vão, né? É, isso, é. Caindo embaixo. Com o cavalo vocês nunca fizeram? Cavalo não. Passar o cavalo em cima? Só no banquinho mesmo. Aham. Legal. A Penha ontem à noite, parece que ela passou mensagem 1 hora da manhã, acho que ela dorme tarde, será? Ontem foi aniversário do filho dela, né? Então, acho que ele só dorme tarde, né? Então, é que daí um bolinho até na contemporânea. Ela já levantou lá, ela. Era lá tem onde? Gente já? Ela não tá, não, ela não é gato, né? Não, é ela mesmo, tem gente lá. Ô, Penha! Eu vou lá, vou lá. Vou lá falar com ela. Ai, né, fazer o cafezinho pra nós. Cuidado aí, Chico. Não, não cai, não. Acho que não. Bom dia, dona Penha. Bom dia, Chico. Tudo bom? Bom, como você tá? Joia. Tudo tranquilo? Tudo tranquilo. Tem galinheiro novo aí agora? Tem. Umas crianças pro Luiz Antônio brincar. Pra ele brincar, né? É. E quem cuida é a mãe. É a mãe. Pra variar, né? É, tudo é a mãe. Nossa, mas tem bem, hein? Tem. Mas fica tudo preso aí, você não solta de vez em quando? Não, pra... Pra pastar, né? Não. Não. Eu que trago o mato aqui pra eles. Você traz mato, é. É porque o tio tem horta ali, né? O pai então também não... tem horta. Não, mas assim, às vezes dá pra soltar assim, 15, meia hora antes de escurecer. É. Pra dar uma pastadinha, né? Aham. Uhum. Os pequenininhos até que a gente põe, sabe? Aham. Uhum. Pra dar uma voltinha mais grandão, não tem jeito não. Não? E também tem cachorro, né? É, cachorro. Tô vendo que o sabão tá 1000 por hora ali, hein? Tá. Tá uma bagunça ali. Não, mas... Diz que o lugar que é bagunça é porque a pessoa trabalha, né? É. Quando tá muito arrumado é porque não tem trabalho. Não. Nossa, mas é. Aí eu tô fazendo faxina na cidade 2 vezes, 3 vezes na semana. Aham. Aí tá. Legal. Eu já falei com o tio Silvestre lá. Aham. Mas vai daqui uma meia hora lá ainda. Ah, tá. Porque ele falou que tá muito frio. Ah,
Diz ele. Tá. Porque ele falou pra mim assim, não, mas eu vou sair daqui escurecer. Ah, então tá bom, tio. Mas é... Então eu apressei à toa. É. Não, mas é, ele falou que ia sair cedo, né? Mais nada. Ah. Eu já dei a semente de arroz pro seu pai lá. Já? Já. Ah, que legal. Daí ele falou assim, mas não fui eu que pedi, foi a Penha. Ah, ela pede pra eu plantar. Ah, tá. Ah, é? A mãe pediu. Ah, foi a sua mãe que pediu? É, porque a mãe que plantava, né, com o pai dela, né? Então ela tinha saudade, né? É. Mas então... eu já dei, eu acho que tem um quilo ali. Uhum. Foi o seu Vicente que deu, ele deu a semente. É. Ah, obrigado, seu Vicente. É. Ele vai ver o vídeo, né? Ah, o filho dele vai ver. Tá, seu Vicente é uma belezinha também lá com os bambus dele lá. Eles são mesmo. Mas fica lá assistindo. Vamos pegar junto, Miguel. Não pega. Pega sim. Ele vai filmar, Miguel. Ah, não, mas não tem por trás, que esse aqui é mais fácil. Não acredito que ele vai pegar com isso. Como é que é isso, gente? É maluco. É maluco? É seu marido. Eu acho que é mais fácil pegar com a mão, seu Miguel. Pegou mais pequeno, sabe? Esse aí... Vai, outro. Aí, ó. É o almoço hoje, então? É. A mistura. Hoje não deu certo. Dá trabalho pegar com isso aqui na rua. Não, eu... Por que que você quis fazer, pegar com isso? Aqui é limpar, pra fazer graça, né? Aqui é limpar a piscina. Ah, seu Miguel. Não, eu mas quando eu tô sozinho, tem que pegar com isso aqui. É. É que a coluna do velho não aguenta, cara. A coluna do... Ah, você não aguenta baixar. Eu tenho muito bico pra... É a barriga, Chico. É, ah, é a barriga. É a barriga, é a barriga. Eu fiz o exame lá, deu muito bico pra pagar isso. É? Mas graças a Deus eu tô bom. Trabalho, tem dia que dá uma coisada, fala assim, não é nada, já que eu vou. E aquela planta do maçã de elefante lá, saco de Adão? Saco de Adão eu passei, mas... Não resolve? Ah, isso aí não resolve não, que é muito piruá demais. Muito piruá? É. Agora eu o porco, Chico? Eu vou filmar o porco, mas eu vou pegar minha bolsa lá, que a gente... Já vai descer, seu Miguel? Vou. Então eu vou pegar a bolsa lá. Olha lá o porquinho, tá lá. Eu vou lá filmar ele. Acabei. Já tudo. Deu. Mas ele tá falando bom dia pro Chico. Ele tá falando bom dia. Vocês educaram bem esse porco, hein? Quero ver na hora de matar. Ele tá, ainda não tá bem educado, não. Ele não gosta de passar a mão nele. O senhor passa a mão nele mesmo? Não, ele não gosta. Ah, não gosta? Não, ele é... Ele morde? Ele é nojento. E... Vamos passear, seu Miguel? Vamos. Passar na roça. Passear na roça. Domingo, né? Tomar uma mordida de abelha de novo? É mesmo. Tá louco. Ô, seu Miguel, o senhor leva a bolsa pra mim? Eu vou filmar vocês saindo lá. Nossa, ele leva álcool gel, tudo lá. Ah, vou higienizar, ficar no higienizando. Ó, seu Silvestre é cuidadoso mesmo. Esse é um menino novo, ele não quer ir embora já. É verdade. Eu tô, pra falar a verdade, eu tô com medo, sabe? Morte, você tem medo, não? Não fica com medo não, que é pior, Silvestre. Pode fazer tudo que você tá fazendo, mas não fique com medo. Já foi um. Mas já... Nem velório não tem. Nem velório não tem, né? Ele gosta de estudar 9 horas. Então fez velório, fez nada. Vai longe, não? Se for longe.
longe, não sei se convém deixar, né? Não sei, vocês que sabem como é que é aqui. Ah, aqui não tem. Não tem nada, então deixa. Eu largo até a chave aí no contato do carro. Ah, então deixa. Aqui é tranquilo. Graças a Deus. Aqui não é São Paulo. Aqui não é São Paulo, aqui é Minas. Ô, seu Miguel, você tava falando que vocês passavam com o cargueiro aqui? Aqui não é vinha, só de cargueiro, é lá ainda. Mas era pra baldear banana mesmo, não? É, pra baldear café, é lenha, feijão, café, carrega feijão. Tudo cargueiro. Lá em cima, lá tem um baixadão lá em cima, no alto. Onde tem um cedo lá. Um dia nós vamos lá. Vocês plantavam lá, isso? Nós plantavam. Plantava cebola, buscar água lá no meio do mato, sofria igual um que sei o quê. Carregar aquele panguá de pau no ombro, carregando banguê, que a gente fala, né? É, banguê. Põe o galão de água. Levava pra água a planta. Nossa, vocês levavam água daqui de baixo? Levava lá na mata, lá em cima tinha mata, lá tem a mata, tinha água, hoje secou. Ah, lá que dentro tinha do água? Dentro mata a água ainda secou, agora não sei se já tá minando um pouco. Aí, de lá, né, levava assim, subia uma coisinha lá na baixadinha, pra onde plantou a cebola. Pagar. Não é muito longe, mas era dureza. Mas e o caminho, que jeito era? Caminho era trilho de cavalo, cargueiro. Então era pior que isso aqui? É assim, mais ou menos, né? Olha a largurinha aí. Ah, ok, 1 metro de largura. Metro, que dava pra passar o cavalo. É, só passar o cargueirinho mesmo. Uhum. Tinha lugar que dava pra encontrar outro cargueiro, mas tinha lugar que não. O que o seu Silvestre tá fazendo? É capinando. Tá limpando o estacionamento, seu Silvestre? Aqui, eu atrago, eu não deixo aumentar aqui. Mas ele consegue aumentar aqui no meio da banana ou não? Olha que jeito tá, consegue. Até na divisa aqui eu arranco tudo, descansado. Você viu como é que a Brasília sobe aí? Ah, ela sobe bem, né? Ela sobe melhor do que a variante. É, porque ela é mais curtinha. Será que é isso? E ela também é alternador, né? Ah, tá. Ela mantém a bateria mais forte. Bom, então vamos. Vamos lá pro lado da abeia? Abeia? Não tinha uma abeia aqui? A abeia vendiu nós hoje. Não, da outra vez ela pegou o Miguel. Meio de agosto que vai ser, ela vai atacar. O que, que é? É um alho isso? É um alho. Isso aqui só pra não perder o costume de plantar, né? É. Esse alho é um restinho de semente que eu tinha, eu plantei. Ah, eu tava correndo e agora nem tá boa. E olha aqui, não sei não. Tô esperando tirar umas cabecinhas aí, né? Mas tá muito sombra aqui, né? Tá muito seco também. É por causa da seca, né? Aqui faz quantos dias que não chove? Um mês já? Faz. É mais de mês. Lá eu acho que choveu mais pro meu lado. Não faz mais de mês que choveu aqui não. Choveu um pouquinho, né? A chuva nossa. Chover mesmo faz tempo, né? Ah, o café tá no ponto de colher, né? Por isso, tá. Por isso que vai escovar. Não precisa nem escovar, basta. Amanhã eu vou vir aqui cortar banana. Tá madurando já. Então, tá, já tá bom de colher, não tá? Tá madurando? A Tony falou que eu não sabia que jeito que ia escovar café. Então, eu queria que o senhor explicasse, porque quando ela falou escovar, eu pensei que vocês iam escovar o tronco do café. Porque às vezes ficava aqueles cogumelos, aqueles fungos, né? E isso aqui embaixo, o que é isso? O que é isso? É cinza? É. Eu coloquei cinza no café aqui. Se tiver essa banha inchada aqui. Mas inchada é boa também, né? Inchada é cada comprido, sabe pra quê? Pra ficar longe do trabalho. É. Agora eu já sei. Agora você não pega mais eu. Já passou da hora de escovar, tá cheio de café no chão. Ó, já caiu mesmo, né? Vou dar uma limpeza só pra... Tô vendo aqui com a peneira e capa, café, tudo. Mas, Silvestre, depois você chacoalha o pé, não? Como que você faz? Não, eu ponho com a mão. Mas você limpa embaixo, que é isso? Sim, ó. Você fala escovar? Assim. Você fala escovar porque aos que caem você já acha eles, é isso? É. Então aprendi mais uma, escovar o pé, escovar o cafezal. Eu vou panhar no pano. É com o pano e panhar na rua. Eu não tô escovando café mais, é só pra... Então, mas esse boiar o pano não precisa escovar, né? Não.
Ó, você viu que quantos pés de café nascendo aí embaixo? Aí, ó, tudo mudinha, né? Tudo muda. E você não pega? Eu, ano passado eu não panei café, né? Ah. Tudo que tem mudinha. E esse café você faz o que, Silvestre? Bebo só. Só pro gasto? Quando tem bastante, eu vendo, mas... E dá pro ano inteiro? Dá pro ano inteiro esses pezinhos, não? Ah, dá pra mim, dá. Quando tem uns 200 quilos, 300, eu vendo. Nossa, mas então tem muito café aqui, ah, né? Leva mais 500 pra dar. É 3 anos, né? É café de 3, 4 anos. É pesado, né? Ô, Miguel, cuidado com o cabelo, hein? Ah, é perigoso. Cuidado. Né? Eu não quero beijo de abelha, né? Tá longe do serviço mesmo, ó. Bem longe mesmo, né? Aí, esse pé de café aqui não deu nada. Ô, ô, se eu tivesse, vocês ensinam um monte de coisa pra mim. Eu quero saber se vocês conhecem usar essa coisa da bananeira aqui, ó, aquela ali, pra fazer artesanato. Fazer esteira, fazer balaio, já viu? Já vi, mano. Nunca vi, né? Pra cobrir casa é bom. Subir casa como? É. Ah, cobrir. Cobrir a casa. Ah, vocês cobriam com isso? Não, eu tô tendo fazer uma casinha com o bebo isso aqui, ó. Meu tio fazia. Mas o que? Dura uns 2, 3 anos só, né? Dura muitos anos. Cobrir? Cobrir. Nossa. Aí pode pôr os cabos fininho, pertinho do outro. Sei. E vai cobrindo assim, vai transpassando, não dá goteira nenhum. Mas como que é? Cobre igual telha, uma em cima da outra? É, é transpasso, né? É, aí você não corta. Esse negócio é ruim. É desse jeito aqui, ó. Se corpo, e, aí, tá... e aí a inclinação é assim, né? É, aí você faz a caída, igual a telha mesmo. Faz a caída igual a telha. É. Pode chover. É. Mas como que amarra? É com preguinho? Como que é? Pode fazer com preguinho, hein? Pode fazer com taquara, pegar uma taquara por cima. É, ah, é verdade, pregar uma taquara por cima e amarra ela nas pontas, é. Prega, pode pegar. Você já viu, seu Miguel? Ah, eu fiz lá em casa, né? Já cobriu? Aquela cuia lá que eu fiz lá. Deu certo? É redondo. Ah, aquele redondo é com pai de bananeira? É, com pai de bananeira. Ah, eu vou filmar lá depois, eu não sabia. É, mas não ficou muito bom não, porque o caso é redondo. O caso é redondo. Começa em pequenininho lá pra terminar. Tem que abrir, né? É ruim, é bom fazer quadradinho. Ah, eu não sabia que você tinha... Eu tenho uma antena lá, eu vou fazer. Vai cobrir a antena? Vou cobrir. Dá uma esteira com a beleza que faz, né? Eu tenho uma esteira dessa no carro. O papai fazia pra ele deitar pra descansar de dia. Ah, o pai fazia? É, quem tava aposentado, ele fazia isso aqui, ó. Eu pensei que eu ia ensinar um negócio pra vocês, mas o pai já fazia. Aí eu falei que fazia, mas é uma lerdeira danada, não faz nada. Mas seu Miguel, é tão bonito. Eu fiz um vídeo, eu não postei ainda, a mulher fazendo isso aí. Ela cortando do pé, tudo fazendo. A mulher é boa lá fazendo. Ela estica, faz o quadro, estica a cordinha. Isso, é. E vai. Olha lá, Zé. Dobrando mesmo, banana. Tá madurando. Eu vou cortar aí pra levar. Ô Silvestre, você vai vender um cacho pra mim? Eu não quero dado mais, pelo amor de Deus. Não quero dado, então como é que nós faz? Vende, ué. Eu me vender. Uma banana boa dessa aí. É, mas... A banana é boa, né? Nossa senhora. A banana tá orgânica, né? Eu não sei. Se ele não passa mata-mata aqui, é... Eu não posso, né? Então é boa. Eu não posso matar mais. Eu dei essa lavoura aqui pra uma pessoa tocar, e se eu tirar dele, que ele queria matar só com veneno? Muito bem. Tirei. Dei a lavoura pra ele e falou, ah, ganhar dinheiro dá mais, você vai pros outros pra ganhar dá mais. Tá dando mais, pô, então você vai trabalhar pros outros. Mas lavoura já mesmo, não compensa só não. Quanto serviço dá esse bananá aqui pra levar ele limpadinho? Só que não compensa limpar um banana mais não. Essa folha, a hora de tirar o caixa, ela cai no chão, dá na mesa.
E a folha não atrapalha nada daí. Não, pelo contrário, a folha ajuda, né? É. Não, ela não atrapalha aqui, ó, o jeito que eu trabalho. Num dia eu faço um serviço aqui de inchada, de foice. Aqui é só na foice, inchada. A minha regra de trabalhar é essa aqui, ó. Eu venho aqui cedo. Quanto mais cedo eu vim, melhor. Acredito que rende. Agora passa veneno aqui, vai embora dormir. É. É ruim pra saúde, né? Isso porque aqui é uma enxada bem moladinha, essa parte que eu faço na enxada. Eu faço no gancho só a minha parte aí. Eu faço na enxada. O Miguel vai lá na Brasília minha, pega um facão pra mim. Aí, Chico, tá tudo no chão o café. Tá tudo caindo já. Já devia ter vindo antes, né? Ô, seu Silvestre, por que o senhor acha que aconteceu essa pandemia aí, desse vírus? De jeito? Por que que o senhor acha que aconteceu isso aí? O senhor acha que é uma coisa normal? É coisa de Deus? O que que o senhor acha que é? Coisa de Deus, né? É de Deus? Não. Não é de Deus? Não. Isso aí é chinês lá, veio da China. O senhor acha que veio da China? Isso aí é coisa da natureza. Ah, o Miguel acha que é da natureza. Ah, é. Tudo que vem é da natureza, doença. Deus, mas é tudo quanto é coisa da natureza. Causado pelo homem, né? Deus, o pai não quer o filho sofrer, não. É tudo da natureza. Causado pelo homem. Então o senhor acha que não é Deus que mandou? Não. Deus não vai fazer isso pro filho, não. O nosso mundo está tudo. O nosso mundo está tudo. Do lado de revirado. De revirado. É o homem mesmo que vai arrumando as coisas. O povo não está tendo fé mais. O homem que está inventando as coisas, poluição demais. Quando não tinha carro, não tinha poluição. Agora tem o carro, tem a poluição. Tem poluição, né? É. É óleo diesel, é gasolina, é álcool, é tudo quanto é coisa. É o barulho. É o barulho. Tudo prejudica o ser humano. E começa a aparecer as coisas. Essa camisa aqui é do Yanissa. Nossa! Mas então deixa, seu, deixa. Eu pego uma banana lá, o seu Miguel não tem banana lá embaixo? A dona Lígia não tem? É brincadeirinha. Eu trago uma camisa nova pro senhor da outra vez. Tá brincando? Não, eu tô falando sério. Ih, eu tenho que sair daqui porque vai cair aqui, né? Vai cair aqui. Pode ficar ali que ele vai cair ali. Foi que o indigo quebrou. Mas não vou comer indigo, né? Eu levo o indigo, eu levo pra colocar no quadro, eu levo o indigo pra fazer. O senhor come ele? Oh! Ele vai indigo pra nós lá. Carne de vaca no meio, já. Mas sem carne não vai, né? Indigo, não, vai, ele é gostoso. É? É. A carne é pra lá de aumentar o comedor, né? Aumentou o comedor. Gente, olha o tamanho do cacho, meu Deus do céu. Olha que banana. Essa banana tá linda. Quer que eu leve um umbigo? Não, isso aí não. Umbigo, um só não adianta nada. Ah, um só não adianta? Tem uns 10 pelo menos. Ó, o Miguel já vai comer lá. Logo a verde, é mais verde. O passarinho já mexeu e tá gostando mais doce. Tudo que o passarinho mexe, já botou o bico, é porque é mais doce. Não tá muito doce. Agora sim, o senhor me acompanha, o senhor vê o que o senhor vai... Uma coisa que o senhor vai aprender. Opa! É o me que eu... acompanha. Vamos lá. Acompanha o senhor vai ver o que eu vou fazer. O que que ele vai fazer com a banana? É para tirar a nódia? Para não sair mais? Olha que legal. Se não tivesse quebrado o embigo, não precisava lavar aqui, ó. Mas como quebrou? Esse negócio de pandemia, eu não tenho certeza. Eu trabalho todo dia um pouco, durmo um pouco. O que que mudou na sua vida, seu Miguel? Não mudou nada, não. Não? Não.
Ué, mas antes eu não usava máscara antes. Não, mas a máscara eu uso pouquinho, só pra ir lá no bar. Estando em casa eu não uso, não. Mas o que, que você vai fazer no bar? Às vezes vai lá ter que comprar no supermercadinho lá, né? Ah, eu bar, pensei que era pra tomar um gole, né? Lá tem de tudo. Puxa essa penca um pouquinho. Ela comprou um pacote de arroz. Puxa um pouquinho pra ela me cortar aqui. Puxa a penca. Eu não vou pôr a mão, né? Cortar com o pé. Ah. Cortar, mas eu vou cortar. Cortar o pé, depois ele tem que levar o senhor no hospital, ele não tá querendo ir no hospital. Ai, eu tá com dor na bota. Quer dizer, é inchado, Miguel. Vai, tá aí, na ó. Mão do Miguel. Tá na mão dele. Dá aqui pra mim. Hoje não é Miguel, não. Hoje é Miguel. Ih. Sábado, domingo é Miguel. Meio semana vai ser Miguel, não tem problema. Vou escovar mais pé de café. Vai. Trabalha. Eu gosto de ver você trabalhando. Ver o homem à toa, não tá com nada, não. Eu tô trabalhando, viu, senhor Miguel? Tá trabalhando. Outro dia eu tava descendo de carro com uma mulher, aí a mulher perguntou pra mim, eu fiz entrevista com ela, né? É. Passei amanhã com ela e tal. E aí ela perguntou pra mim, ô, seu Chico, o senhor, desculpa perguntar, mas o senhor já trabalhou algum dia na vida? Aí eu parei o carro e falei assim, ó, eu não sei se eu fico bravo, se eu xingo a senhora, ou o que que eu faço, porque... O que, que a senhora acha que eu tô fazendo aqui? Eu tô filmando a senhora, tô trabalhando, né? É, trabalho. É. Não parece, mas é. É um trabalho divertido. É. Aí ela não faz força, não soa. Não faz. Mas é trabalho, né? Vai, esse negócio aí, essa câmera aí, dói o braço. Não, aqui, ó, eu sou forte de segurar essa câmera aí. O celular já dói o braço da gente. Imagina na câmera. A câmera. Não, aí ela pediu desculpa, eu falei. Daí ela explicou pra mim: não, o senhor já trabalhou de fábrica? Ela queria perguntar. Queria saber o passado teu. Aí eu falei assim, não, minha fábrica é só de mel. É, eu só fabrico mel. E aí não tem patrão, é a rainha. A rainha não é patrão, né? A rainha é boazinha. Tudo que a pessoa faz, se tá fazendo bem, não tem problema nenhum. Se tá fazendo por gosto, né? Se ele ganha pouco ou ganha bastante, não tem problema. O ganho já é o prazer de trabalhar também. E tem que trabalhar. Eu falo pra turma, você tá, ganhou neto meu. Foi lá para São José, quebrou a cabeça, lá veio embora, né? Aí tá tirando leite, perguntei para ele, você tá feliz tirando leite? Tô. Então tá bom, hein? É isso que o importante importa. É ser feliz. Eu trabalhei na roça, ralei, mas ele tava feliz aqui na roça. É o filho da Penha? É, o João Manuel. Que bom, ele arrumou retireiro. Hoje ele vai lá, tira o leitinho cedo, depois vem, quando ele não tá de folga, né? Que legal. Depois de tarde ele vai lá de novo. Aham. E assim tá indo, ele pegou esse servicinho agora nessa coisa difícil, né? Voltou às origens, né? É. Eu falei, muito melhor, porque lá em São José não é bom mesmo. E dá lá o serviço que ele fazia, acabou. Acabou? Acabou, porque é alugar talher pra festa, não tem mais festa. Ah, tá. Ele foi pra cidade com a ideia de que ele ia ter mais sossego? Ah, ele queria arrumar serviço, o único serviço que ele arrumou foi isso, né? Aham. Aí ele não deu muito certo lá, ele morreu. Aí deu a pandemia, aí isso deu certo. Porque... Aí ficou que na rua apareceu esse retiro lá embaixo. E quantas vacas ele tá tirando leite, você sabe? Sabe que eu não sei, mas é bastantinho. É bastantinho. E é na mão, né? Não, tem a máquina. Ah, é máquina? Enquanto ele tira um golinho na mão lá, mas... Mas então é brincadeira, na máquina? Na vaca. Hoje em dia não tira mais leite na mão, porque é muita vaca, né? Não, mas tem... Às vezes tem 30, 40, 50 vacas pra tirar leite e entregar logo. Ah, sim. Não mas dá tempo, né? Quem tem até umas 10 vacas, tira na mão. Ah, quem tem 10 dá, mas quem tem 30, 40 vacas é na máquina. Legal. O senhor tirou leite, seu Miguel? Ah, eu não sei nem tirar leite. Não? O senhor sabe... Com uma vaca, a mãe que ia lá tirar o leite. A mãe que tirava? É. Mas o senhor não gostava ou a mãe não deixava? Ah, eu não voquei com aquilo lá, não. Não vocou, né? Eu trabalho um pouco de profissão de pedreiro, para não pagar pedreiro, eu trabalho, mas não sou bom pedreiro. E eu trabalho no foice, fazer cerca, roçar, prefiro estar roçando, capinando, do que estar fazendo em casa. Não gosto de trabalhar com essas coisas. Mas por que o senhor não gosta de ter medo da vaca? Tem... Ah, vaca não... Ou é um servicinho muito parado? Não é medo, eu não ajeito com aquilo. Uhum. Eu não ando mais a cavalo. Eu parei de andar a cavalo, era novo ainda. Por causa do quê? Por causa das costas? Por causa do acidente, né, que eu... Ô, seu Silvestre, pode fazer o que o senhor quiser fazer aí, eu tô com tempo. O senhor gosta de comer umbigo, não? É gostoso. É gostoso. Sem carne, com cebolinha também vai, cara. Vai também. Com cebola de cabeça mesmo. É bom. Umbigo, banho de bambu, tudo é bom. Tô filmando, seu Silvestre. Filmando? Tô filmando que eu quero
fazer ficar bem bonito esse vídeo. Vai ficar mais bonito que o outro. Então vem cá para filmar outra coisa que eu vou mostrar para o senhor. Que você vai mostrar aqui? O que, que eu fiz nessa Brasília? O que, que eu faço na Brasília? Eu não entendo de mecânica não, você vai ter que explicar. Então, ó. Olha o senhor ver, a minha Brasília é alternador, a ligação de mangueira, tudo tem braçadeira, uhum, para não escapar com o calor do motor. Então não é gambiarra, isso não é gambiarra, né? Olha os filtros aqui, tudo com braçadeira. Filtro aqui, tudo com braçadeira. Tudo firminho. Vambora já? Vamos. Só tem que guardar a enxada e o facão, né? A enxada acho que até vou deixar ela aqui. Vai, ah, já vem. Já vem, não, vem amanhã, falou. Vem amanhã, não vem trabalhar em enxada, mas vou deixar ela. Ela esconde. Amanhã, eu vou pular no rancho. Eu vou pular lá no ranchinho. No rancho é pior que ele. Eu também acho, o mais certo é deixar eu no... Eu gosto de deixar as coisas no rancho, não deixo não. É, no rancho é... Nossa, a Brasília minha tá parada aí só na marcha? É. Ela tá parada aí só na marcha? Você não acredita de mão puxada, né? Acredito. É, ela fica parada só no faz de mão aí, em qualquer lugar. Ela tá de ré aí e tá no faz de mão. Quem que é o mecânico do seu carro? Ah, eu mesmo, muita coisa eu faço. Ah, eu não posso mostrar onde ele vai esconder, né? Não, mas o filme eu vou botar, vai demorar ainda. É, não dá certo, né, Júlio? Não, ficou denunciando o esconderijo dele. É. Ai, seu Miguel. Deve perguntar onde é que você guarda seu dinheiro, sabe que eu não sei. Não é debaixo do colchão. Nem dentro. Nem dentro do colchão. E como é que o senhor está fazendo para sair assim, banco, essas coisas, ou o senhor não tem nem... Ah, a minha menina lá de Brasópolis faz tudo para nós agora. Ah, ela faz tudo. Ela fala, não precisa vir não, eu recebo, eu compro, faço compra. Aí se eu não levar o cara do supermercado... O mercado leva, né? O senhor está evitando sair, né? Eu estou evitando de ir lá, porque você vai lá, tem que ficar de máscara. É. E a gente já é de idade, já fica dando... É, melhor não dar sopa, né? Não é que o Silvestre tem medo, eu já vi que tem medo, hoje ele confessou. Sim. Eu não tenho medo. Uhum. Porque se tiver de ser, será. Isso aí. É, ó, é quem manda é... Tem que ter fé em Deus e não procurar. Esses dias lá no Brasil, o velhinho falou assim... Por que, que você não tira? Falou pro rapaz, amigo dele, por que você não tira essa focinheira da boca, rapaz? E ele tem mais de 65 anos, pelo jeito. Uhum. Aí eu olhei bem na cara dele, não deu vontade de falar umas coisas, mas falei, eu vou arrumar rolo à toa. Melhor não. Melhor ficar quieto. É. Tem hora que tem que fechar, segurar a língua. É verdade. Aí eu vim pensando, esse homem é bobo, e se uma hora ele cair doente, lá ficar sem ar, aí vai arrepender amargamente de não estar de máscara, né? É. E de ter falado aquelas bobeiras. É, não custa nada usar uma mascarinha, né? Tomara que não aconteça. Tomara que não, é isso aí. É, o nosso presidente agarrou com graça lá, ele também pegou. Pegou também, né? É. Só acho que essa doença é esquisita, pega não dá dano, pega no outro já mata. É. Então ela é meio esquisita. Mas o senhor falou uma coisa importante, a gente não deve desejar o mal do outro só porque ele fez besteira, não, não né? Não, vai desejar mal pro outro não, mas... Deus me livre, guarde nele, ele vai chorar, porque eu fiz tanta graça, agora estou levando, estou pagando. Posso morrer e posso salvar ainda. Tomara que salve. Porque morrer, se o senhor cair ali e bater a fonte numa pedra, já vai na hora. É. Porque já desmaia ali, se não passar ninguém para te salvar, já cair com a boca no chão, que nem pronto, aí vai engolir que nem terra. Nem o Silvestre que fica aí, passa o dia inteiro sozinho, né? É. Eu jamais tocaria uma lavoura dessa. Dava para outro tocar e não tocava se fosse na minha administração. É. Porque eu saí lá de baixo para vir aqui para correr pouco dinheiro. Mas eu acho que ele gosta, né? Cada um tem um gosto. É. Eu, para mim, não venho aqui muito fácil, né? Eu acho que eu ia gostar de fazer isso. Eu gosto de trabalhar sozinho. Eu fui semana trabalhar na serra lá. Mas lá toda hora tá passando carro, toda hora tá passando gente. A senhora gosta de conversar, né? É, e, não é que a gente tá lá num lugar que os outros tá vendo. A gente cortei no arame, tinha uma hora com o braço aqui, você tava vermelhinho de sangue. Eu falei, nossa, tem que lavar esse braço, que eu tô na beira da estrada, passa um e desmaia, vai dar trabalho pra mim ainda. Aí eu... Olha lá, o que o outro vem comendo aí? Ele tá com uma mão na mão. Abacate, né? Abacate. O bicho comeu abacate. E tá parecendo que é passarinho mesmo. Não é passarinho. É, tá bicadinho.
Ué, eu tô achando é passarinho, sim. Porque tá picado. É passarinho. Tá picado. O abacate, ele terminou. Tem um outro lá em cima que ainda não tá caindo. Ou se eu tivesse, usa abacate pra maciar a mão, né? Isso aqui é pra maciar a mão. E corta a parte. Como é que o senhor faz? Ah, eu botando mole, eu já lavo a mão, corto aqui e já passo não, na mão. Mas tem que usar ele maduro, verde não serve. Não, assim não. Tem assim que estar tá molinho na hora de comer. Aham. Uhum. Tá, o senhor limpa mesmo. Ah, mas é pra limpar ou pra maciar? Eu fiz experiência tirando óleo de sujeira de motor de carro. Limpou. Ah, limpou? Faz sabão, hein? Faz sabão, hein? É, mas não tem a soda, né? Não tem a adequada. É, mas só a soda só, só pra dar um ponto no sabão. Será? Ele tirou sujeira. Outra coisa que limpa também é isso aqui, ó. Ah, terra, areia, né? Areia. Ah, isso aí eu sei. Por isso que o povo fala arear a panela, né? Arear a panela. Cinza limpa. Cinza limpa. Eu compro a lata, compro uma panela. Como é que faz pra limpar isso aqui? Isso vai ser muito fácil. Taca a cinza aí, a água, você vê. Taca a cinza, adequada, é. Corta tudo. Verdade. Só não pode abusar muito com a mão que vai machucando a mão, né? Ontem eu tava assistindo o tubo lá, a menina põe um pouco de soda no sabão de cinza, né? Põe, é. O povo costuma fazer isso. Mas o povo que gosta de sabão de cinza mesmo... Eles querem puro, né? Eles querem puro, com remédio. É. A Penha tá famosa com o sabão dela, porque curou ferida de umas pais dela já. Que legal, vamos falar disso depois, né? O sabão dela. É, conversa com ela pra você ver que ela dá uma entrevista. Qual é o nome da mulher que falou? Que... Não, a dona Cida também, ela recebe direto fotografia de gente, antes e depois, como que tava. Bom, vamos viajar, gente? Vamos viajar. Eu vou pegar o senhor descendo um pouquinho, hein? É. Também vou nem ver junto. Eu tenho medo da morte, mas não é ruim, porque quem morreu não veio falar nada. Mas tem uns que dizem que vem, ó. Vem puxar o pé de noite. Ah, puxar o pé. Meu tio que falava, Bobó morreu. Aí de quem morreu, eu cheguei lá no corpão dele, lá, aí, que ele bota homem de pato, é Bobão, você tá nem puxa. Bobão, você tá nem. Ah, pode ser, eu levo um pé só. Não, mas... Não, leva um pé. Parece que tá mais arrumado aqui. Ó. Tá precisando dar uma lixada. Tá precisando usar a colher, né? Eu fiz quatro, dei uma pra Penha. Isso aí que metal que é, se eu tivesse? Isso aqui é feito de enxada. Essas conchas. Enxada? É feito de enxada. Mas então é duro pra caramba isso. É duro pra cortar. Cara. E é soldado aqui, ó, no metal. Soldado no metal, amarelinha. Aham. Uhum. E esse amarelo fica, né? Fica, esse aqui não. Não sai. Se a mulher do senhor pode dar uma cuiazada na cabeça, aqui não quebra, não. Quebra a cabeça, né? Quebra a cabeça. Quebra a cuia. Às vezes não quebra a cabeça. E aí, apareceu mais alguma coisa diferente aí, não? Feito as conchinhas. De enxada. Cada enxada dá duas colheres. Olha. E como é que o senhor vai entortando isso aí? Batendo? Ah, tem uma forma numa pedra, né? Ah, uma forma na pedra, é. O senhor gosta de ficar bulindo com essas coisas, né? Ah, eu vou fazer mais ainda. Ó, o moinho. Ainda vou fazer mais. Eu vou lá em cima então ver o que a dona Lazinha tá plantando. É essa que o senhor leva, senhor. Ah, isso é presente? É. Oh, Deus. Ganhei uma colher. Essa aqui vai ficar na história. Como é que o senhor chama? Você chama de colher? Colher, né? Colher de ferro. Porque parece concha. É, colher de ferro. Mas isso aqui, se passar um bombril, sai essas coisas? Não, isso aí fica brilhando, senhor. Pois ela não usa, ela...
Mas aí eu limpo com o quê? Com bombril? Com bombril? Com limão? Qualquer coisa que eu limpo. É. Legal. Obrigado, seu Silvestre. Então, gostei dessa colher aqui. A turma não usa botar uma madeira aqui no cabo para ficar... Ah, não precisa. Não? Já tem o cabo comprido, né? Tá, não esquenta, né? Não. Então tá bom. Deixa eu lá ver o que a dona Lazinha tá aprontando. Olha, dona Lazinha, cada dia seu fogão tá mais... Bonitinho, hein? Mas sabe como eu limpei ele? É que você batia aqui, né, Chico? Ah. Ainda você pegou. Agora você aprendeu, né? É, então. Mas e, aí meu bar acabou, não tive tempo de buscar. O que, que a senhora colocou? É tabatinga. Isso é tabatinga mesmo? É, tabatinga. Mas a tabatinga meio esverdeadinha, né? Meio cinza, né? Não, sabe o que é? É que tá bem velha, já coisou areia, né? Uhum. Mas ela fica mais branca ainda. Fica mais branca. Fica. Até o almoço vai sair aqui hoje, vai. Tô comendo feijão e... Feijão? Prendi, acendeu o fogo, você vai, Chico? Como assim? Uai, o fogo não se indica com a defumação dos cornos. Não, pera um pouquinho, dona Lazinha. Não é possível que a senhora aprendeu comigo a acender fogo. Prendi, uai. Eu soprava, eu coisava fogo, mas o fogo não ia. Coisa agora, um tantinho acendo fogo. Mas como que foi que a senhora aprendeu? O que que a senhora aprendeu? Uai, eu não sei. Eu acho que eu ponhava uma coisinha de fogo, assim, pra cá. Garra de pinheiro, né? Sim. Punha só uma e virava as costas quando o fogo estava apagado. Agora não, quando não sei, eu vou pondo por cima, assim, um instantinho pega fogo. Então, o que eu falo sempre para as pessoas, coloca primeiro as lenhas mais fininhas, que pega fogo isso. Mais fácil. Depois que pegou, aí vai botando as grossas. Então, mas isso mesmo que eu digo a você. Ah, meu Deus do céu. Nem acredito. Então foi bom, vai, que daí... Eu aprendi as coisas com você, você aprendeu comigo também, né? É, todo mundo aprendendo. É, então, graças a Deus, você vê. Vamos filmar esse aqui que é muito lindo, esse fogão. Ah, esse fogão é muito bom. Nossa, e o forno acho que tá quente, aí pode pôr até batata ali que assa, né? Opa! Porque eu vou fazer almoço aqui, uh-huh. Aí eu vou... Já aqui, esse aqui é aquele frango lá? É. Já tá depenado lá? Tá aí. Vamos mostrar pras pessoas. Esse aqui é o sujo dele, né? Esse aqui é o fel, né? Se estourar esse aqui, fica amargo a carne, você não consegue comer. Entendeu? O que, que a senhora faz com isso aí? Essas penas, esse resto? Esse aqui joga fora. E aí quem come? Cachorro? Cachorro come. Claro. Porque tem gente que não gosta de deixar o cachorro comer, porque acostuma, né, de comer galinha, e eles têm medo que vai matar a galinha no terreiro. Galinha. Ah, tá. Não, mas é que se o cachorro ou o gato é acostumado, nem que você não desse aqui, ele come. Então, não adianta. Tá certo. Então já joga lá, se quiser comer, ele come, fica à vontade dele, né? Ah, tá certo. Então já é do cachorro mesmo, né? Já é do cachorro mesmo. Tá certo. Beleza. Então eu acho que o forno aqui tá quente. Tá mesmo, ó. E o fogo tá bem aceso, não. Aham. Aí põe umas batatas ali. A senhora usa o fogão todo dia ou...? Não, todo dia. Todo dia. Eu faço almoço, faço aqui. Aí a janta fica, aí sobra, aí esquenta no fogão de gás. Mas eu gosto aqui. Às vezes eu fico mais morando aqui na casinha aqui. Eu acho que a senhora devia morar aqui, viu? Devia ampliar essa casinha, morar aqui, fazer um quartinho, um banheiro aqui. Mas isso mesmo que eu vou fazer. É? Deixa o resto ali pra... Abre uma pousadinha ali, né? Oh, aí compensa, né, filho? Né? Aí, uma pousada, aí a pessoa já faz o café da manhã, mas lá por lá mesmo. É. Deixa eles fazer tudo, você não tem que fazer nada, só recebe dinheiro. Oh, isso aí é bom, né, Chico? Não é? Bom, pôr nas mãos de Deus, né, Chico? Mas, Deus é maior, né? Mas a senhora gostaria de fazer assim? É, então, aí assim... Da sua cabeça? É, na minha cabeça é com umas coisas dessas, né? Mas e o Miguel, será que ele concorda? Ah, e nós abrando aí, né? Abrando? É. Tá bom. Tá falando, Mar, pra variar. Viu, Chico? Essa panela aqui é da minha mãe, ó. Oh, beleza. Mas ela não é de ferro. É alumínio batido, né, que eles falam? É, alumínio batido. O que a senhora tá cozinhando aí? Aí a cabeça do... Ah, é a cabeça do frango. Aí eu limpei ela. Eu tô lembrando do outro vídeo que nós fizemos. Tá lembrando outro vídeo? Que é que nós filmamos mas aqui. Mas o que nós fizemos aqui da outra vez? Nem sei mais. Foi aquele negócio que era com fubá suado. Como que chama? Que só dá um nome.
Tiboca, né? Tiboca. Tiboca, é, foi isso. E a minha irmã, eu fiz com sal e ela fez com doce. Isso, com açúcar. Aí, depois fizemos pamonha também. Isso, pamonha foi aqui também, não foi com ninguém. E o primeiro vídeo que eu gravei foi aqui também com a senhora, conversando sua vida. Ah, é verdade. Que o seu neto estava gritando, que não deixava nós. Ah, é, o Luiz, né? O Luiz estava gritando. O Luiz. Eu trouxe um negócio aqui, ó. A senhora conhece isso aqui? Ah, jurubeba. Jurubeba, é. Eu quero saber se a senhora concorda de botar umas bolinhas no arroz. Pode ser. A senhora já pôs alguma vez? Não, nunca pôs. Tá. Então, eu acho que não fica amargo o arroz. Ele fica só a bolinha que fica amargo. É. A senhora tem problema com amargo? Não, eu gosto de amargo. Ah, então tudo bem. Então, ó. Eu vou deixar aqui em cima, ó, do fogão. Ah, não dá pra deixar. É, vai rodar, vai rodar. Ai! Já rodou, uma já foi. Aqui, ó. Põe aqui. Vamos botar aqui na panela. Só vai fazer o arroz ainda, né? Eu vou fazer ele. Nossa, tem bem batata ainda, seu, seu Miguel. Não tá dando pra nada. Arranca muita tumba pra dar uma caixa. O senhor chama tumba? É. Faz, faz quanto tempo que o senhor plantou isso aí? É, lavou, não vou fazer mais não. Daquela vez que o senhor veio, eu tava plantando, né? Eu lembro, então. Faz tempo já. Eu achei que ia dar muito aí. Ah, não deu nada. Deu muito pouco. Tá misturada a... Tumba que não dá nenhuma que presta. É mesmo? Tá ruim. Já tava na sede. Ajeitar um bom dinheiro que não deu. Mas por que o senhor acha que não deu? Ah, a terra nossa não tá produzindo batata mais. Só lá, terra boa mesmo, no outro lugar, que o clima pra nós, né? Eu acho que é o clima. Mas a muda era, era comum. A batata é boa. Né? Aí já era pra estar encontrando aí, né? Ah, tá encontrando só piruá, ó. Piruá. Essa aí é da roxa, né? É. É difícil arrumar a rama da roxa, não? Não, isso aqui é só plantar a batatinha lá que dá. Mas, seu Miguel, dá esses piruá pra mim também que eu quero. O senhor acha que eu não vou comer isso aí? O senhor chama de piruá, né? É, a dona Lazinha chamou de rebotalho. Medinha. Esses dedinhos. Aí, ó. Aí tem uma agora. Mas tá pouca mesmo em vista. Tá. Eu achei que ia dar muito mais, seu Miguel. Tem dia que nem arranca uns artigos bons aqui, mas é pouca coisa. O senhor botou o que nessa terra? Ah, não tem nada nenhuma, terra boa. Ah, agora sim. Mas uma tumba dessa aí tinha que dar mais, né? Mandioca aqui deu R$1.300 esse quadrinho aqui, fora o brejo lá. A batata não vai dar isso? A batata não dá nada. O que que tá dando melhor de plantar esses tempos agora? Ah, eu tô com ideia de plantar mandioca de novo. Porque deu bem, né? É. E a cabeceira ali deu, tá ruim pra plantar mandioca. Não deu mandioca direito ali. Ali eu vou ver se eu faço um covazinho. Ver se eu acho um comprador de couve. A couve dando uns R$200 por mês, minha, tá bom. Ajuda, né? É, e a couve já é o dinheiro mais rápido, né? É. Porque isso aí tem que esperar. Faz o quê? Durou uns 6-7 meses pra dar. Mais, né? Isso aqui é 6 meses. 6 meses. E se o senhor tivesse plantado antes, lá pra setembro? Não adianta? Tá chovendo muito pouco. O que que deu de batata boa? Deu um pouquinho. Não, mas pra mim tá muito bom. Não, seu Miguel, tá bom isso aí. Tá não, bom? Não vai fazer outro, não. Agora eu pego esses um que tem, esses que o senhor fala que é piruá. Tem bastante batata lá. Eu falo que é piruá? Não, eu pego desses pequenos. E eu acho que eu vou dar um pouquinho pra Margarida, pra ela plantar também, porque daí eu dou a batata, esses piruazinhos, aí nasce a rama, né? É. Eu vou dar um pouquinho pra ela. Os grandes eu como, né? Os grandes você come. Esse aqui dá rama. Isso dá rama, é. Esse aqui planta uma vez na terra, vira praga. Sim, vira praga mesmo. E depois quando o senhor faz outra cultura, nasce depois aqui, não nasce um? Nasce. Isso aqui você põe lá num vasinho de flor lá, daí uns dias tá bonito aqui, ó. Lá no foi com água. O rapaz lá no restaurante põe. A lá ficou curioso pra olhar.
Pega a batata roxa, põe dentro na água assim, ela brota. O senhor já comeu a folha da batata doce? Não. Mas é gostosa, viu? Não é ruim, não. É que vocês mineiros gostam de couve aqui, né? É gosto de couve. Não gostam de experimentar nada diferente. Seu Miguel, obrigado, então. De nada. Deus lhe pague. Amém. Aí vem cá, você pega um pouco. Tá, pega aqui, espirua, os rebotalhos. Rebotalho. Tá vazando água ali. Aí, ó, eu plantei sexta-feira essa couve. Plantei 100 pés de couve. Plantei com sol quente mesmo, mas depois aguei. Não, aguei a cova antes, depois aguei de novo. Já tá bonito. Couve é forte, né? Couve aguenta. Essa aí eu vou pro adubo. Que adubo? Eu vou ver se eu ponho um adubo. Vou ver a qualidade do adubo que estão pondo. Você não põe esterco? Não. O esterco meu tá pouco, porque agora que comecei a fazer esterco. E essa aqui é pra mim ver se eu faço comércio dela. Uhum. Aí lá fica só a horta nossa de... Do bom, né? Do bom. Esse é Miguel. É que o povo lá fora, eles querem que a couve bonita. Que a couve bonita, é. E a orgânica, às vezes, não é tão bonita igual essa no adubo. É verdade. Isso aqui, quando tiver com queimação de estama, come ela, engole, tantinho, acaba a queimação. Remédio. Eu não tenho queimação. O limão também, daquele bode ali. Limão bode? Ah, você chama esse limão vermelho de limão bode? É limão bode, limão capeta. Limão capeta, é. Aqui você põe na água também. Limão cravo. Olha o que, que a água faz, por causa da umidade que tira. Tá lindo, né? Tem limão verde aqui, né? Ó. É, porque agora que ele tá florindo, né? Não, e dá limão o ano inteiro. Pra dar água, dá flor logo. E o porco é pra quando, seu Miguel? Ah, o porco agora vou esperar acabar a pandemia, né? Qual mesmo? Por que esperar acabar a pandemia? Não engorda mais, ainda tá muito pouco. Ele tá magro ainda. Olha lá, seu pai vai dar comida pra você, olha lá. Olha lá. Mostrar o trabalhador. Ah, é o homem trabalhador. Quem vê? Domingo? Esse domingão trabalhando. Eita. Ah, mas tem gente que vai, se tiver que descer com o senchado até lá embaixo, pra abrir uma tumba de batata doce, já tava cansado. Ah, já tava, já. Mas velho, não tem casa não. Saúde. Eu fui pra descer, que lá onde você foi ver casa pra lá, eu fiz o dia inteirinho. Dia inteirinho? Tem 3 horas. Nem almoçou? É, um dia também tem 3 horas. Não, almocei logo que eu peguei. Não tiro o tiro, não. Mas eu fico uns 2 dias seco, eu falei que ia gastar 3. É isso aí. Se ia pegar por 3, tinha ganhado um dia de gorjeta. Tá firme ainda. Aí me deu 10 contos de gorjeta o ano. Tá bom. Fico agradecido. Dinheirinho pra nós comprar a carne. Mas nós não compra nada. A carne já tem aqui, né? A carne já tem, né? Precisa comprar. Aí depois você pega um. Ah, tá bom. Depois eu pego aí. Pegar essas filhotinhas. Elas vão fazer doce. Aí, dona Ladinha, já botou a jubeba no arroz? Não, eu vou pôr água ainda. Ah, vai pôr água. Aí, então eu quero pegar a senhora colocar. Ah, tá aqui ainda, né? Tá, eu tô fogando o arroz. É. E essa colher foi o seu Silvestre que fez? Não, essa aqui eu comprei. Ele não fez, a minha tá lá e a sua, mas... Ele, não... ele me deu uma dessa aí. Então, ele disse que ia dar uma... cuidadeira dele, eu vou comprar, né? Ah, é? Pra mim ele deu. Aí, então, aí a Pedro falou assim, a mãe queria um. Eu falei assim, ah, eu quero uma colher. E... olha lá, fiquei, né? E a... e o frango, você gosta com caldinho, Chico? Eu gosto. O arroz deu de tostar aqui pro fogo tá bom. É, fica, vai ficar bom, né? Fica meio moreninho. Fica. Vamos ver essa jurubeba no arroz aí agora. Tomara que não deixe muito amargo, né? Ah, foi amargo mesmo. Mas eu acho que não vai deixar muito, não. É só não descascar ela, né? É, eu acho que é. Ah, pois ela é igual giló. É igual giló. O giló, a velha foi assim. É, só que isso aí é bem mais amargo que giló. Bem amargo, né? Mas isso aí, amargo é bom pro estômago, né? Amargo é bom pra saúde, né? Saúde, é verdade. Meu feijão também. Vamos ver que gosto tem, sabe? Nunca comeu, Chico? Eu já comi conserva. Ah, tá. Mas desse jeito, não. Não. Thank you.
E aí, seu Miguel, comeu jiló? Jiló não, jurubeba. Jurubeba, mas é muito amargo. É muito. Não, ela é bem amarga. Mas é bom. É só para aquelas pessoas doentes ou para quem gosta muito mesmo. Mas é bom todo mundo comer, que é bom. Mas amargou arroz ou não? Não, né? Não. Não amargou arroz, não. Tudo que é amargo é bom para o fígado. E comeu já, dona Lazinha? Não, a minha daqui. Tá. Mas sabe o que eu acho? Tem que morder um pedacinho dela. Não, é pode, assim. Não pode comer inteira. Você comeu uma inteira, né? Aqui, ó. Ela tá molinha, Chico. Ela tá molinha. Pega um pedacinho dela, ou dá uma mastigada nela e... Peraí, quer ver? Ó. É amargo pra raio mesmo. E aí? Pior que não. Gostou? Eu gostei. É, então, tem, ou é pra quem gosta ou é pra quem precisa mesmo. Porque eu já gosto das coisas amargas. É, eu também. Eu acho que eu vou gostar também. Por isso você gosta de mim, ué? Eu ia falar isso, ainda bem que o senhor falou, seu Miguel. Tá aparecendo eu ali, seu Miguel? Tá. Tá mais aparecendo, né? Vou tirar o chapéu, que é falta de educação com o meu chapéu, né? Mas não quer sentar pro lado de cá, Chico? Não, eu quero aparecer ali na frente. Tem que ficar longe, né? Pode ficar muito perto. É. Ah, é, aqui, aqui. Tá. Ó, gente, franguinho caipira, novinho, né? Era novinho. Pegar... E o Miguel come a cabecinha do bicho, ó. Eu como a perninha. Covinha que veio da horta. Orgânica. O feijão foi o senhor que plantou, seu Miguel? Não, não. É comprado. Comprado, né? E o arroz também não, né? O arroz também comprado. Ó, e agora vamos plantar o arroz, né, Chico? É, vamos plantar o arroz que eu trouxe semente aí. Isso. Plantar um pouco. E eu vou experimentar a jurubeba. Aí, muito obrigado, senhor, que deu o arroz pra nós, né? Agora vai estar pela obrigado, graça de Deus, né? Gente, é uma delícia, jurubeba. Eu adoro. Ei, adorei. Então, isso que eu falei. Eu... Nossa, eu vou comer direto agora, gente. Bom, gostoso. Mas, ó, só pra quem gosta de amargo. Fervente, fervente, aí, ó. Nossa, que delícia. Ele fervente e joga fora a água? É, ele tira, lava, né, ela, depois põe ela pra curtir. Gente, façam na sua casa. Arroz com jurubeba, frango caipira no fogão de lenha, couve da horta, arroz e feijão. Não precisa mais nada. Bom apetite. Adorei a jurubeba. Eu também gostei. Olha, você sabe que eu não sabia. É... A Penha vai trazer a jurubeba. Não, eu gostei também no meio do arroz. Nunca tinha comido. Ó, ali na beira do estrado tem um monte de pele. Que aí é do veste, né? É. Mas que não vai fazer conta se arrancar alguma, né? Ah, não. Penha, fica uma delícia no arroz, a jurubeba. Eu vou fazer. Você vai me dar tudo isso aí? Vou. Gente do céu. Amei. Ela faz conserva lá, faz em molho. Tem gente, eu vou fazer uma receita com molho que a Elia Barbosa ensinou eu. Uh-huh. Aí eu vou fazer um dia. Eu vou jogar no arroz pra comer isso aí, acho que é bom. É muito bom, é. O tio falou que vai fazer na cachaça, na pinga. Eu prefiro no arroz e feijão. É, aí, ó, excelente. Nossa, adorei, adorei. Ainda bem muito que eu bom. Vi isso aí, eu pensei que era ervilha. Aham, uh-huh, mas na tá muito sua casa, né? É. Dá uma bridinha ali pra nós filmar. Eu acho que eu filmei, não lembro se eu filmei aquela hora. Não, eu olhei e pensei que era ervilha, eu falei, nossa, que ervilha é linda. Mas não, era jurubeba, que daí nós já resolvemos colocar no arroz. A mãe adorou, o pai odiou e eu também gostei. É, o pai não gosta de nada amargo, não. Amargo só ele. Só ele já basta, né? Ô, gente, obrigado ao almoço, obrigado ao domingão. Quando der, eu venho passar mais dia aqui, mas agora não tá dando, não. Tá bom. Tá bom. Tá. Obrigado, né? Ah, tem que acabar de comer, não pode? Então vai, não posso ir embora, tem que acabar de comer o meu prato aqui. É, pode comer.